aí galera, beleza? Quem fala é Ribeiro, tô aqui com mais um vídeo. E bom galera, dessa vez eu tô trazendo pro canal um mapa de TNT Run aqui. Ou TNT Run, como muita gente conhece, mas não é a pronúncia correta. E bom, eu não sei como passar esse mapa, aliás, eu nem comecei a jogar ainda. Não entendi porque tem uma madeira aqui, calma aí. Tem alguma coisa embaixo? Não, tá ligando inutilmente, tá ok. Tem duas camas aqui, eu vou levar elas, vai aqui pra marcar checkpoint mais na frente. E vamos começar esse bagulho. Meu pai. Provavelmente eu vou precisar de alguns blocos. Então, que tipo, se eu pular aqui já vai cair, então não vai ter jeito não. Eu tenho que subir pra mim começar a correr. Senão já era. Tipo, eu não sei como é que é esse mapa, porque eu vi ele num vídeo aí. Provavelmente eu vou deixar o vídeo na descrição se eu conseguir achar ele de novo. Só que o cara não conseguiu passar nem essa parte aqui. Ele tava, aliás, ele não tava nem tentando passar, ele tava tentando só mostrar o mapa. E tipo, eu tô com Minecraft com setinha aqui justamente porque sem setinha ser foda, né? Então, vou conseguir. Não, droga. É, você tem que ir pulando, senão dá ruim pro seu lado, entende? Se você parar de pular, já era. Compreendes? Muito bem. Então não é difícil, porque... Assim, não é fácil, mas também não é tão difícil. Tá, dessa vez eu vou ter que pegar outro caminho. Nossa, não é tão difícil. Pá, morreu. Que droga. Não dá, mano, nem pra subir ali na beirada, vou ter que colocar no bloco toda hora. Putz, tem uma escadinha pra subir ali. Vem cá, bloco. Deve ser pra isso que esse bloco de madeira tá aqui. Você vem, faz. Olha uma placa de pressão. Aê, vem uma placa de pressão. Eu sou um bichão. Daqui a pouco eu vou ter que reiniciar o mapa. Eu vou ter que reiniciar o mapa daqui a pouco. It's not possible. Interessante demais o mapa, com certeza. Mas é muito tenso o bagulho, viu? Nossa! Dificuldade. Tá bom, acho que isso aqui já dá. O centro tá limpo. Vamos pelo centro. Vixe, vai dar treta. Vixe, vixe, muita treta. Vixe, muita treta. Vixe. Ah, pega aí. É só pra me conseguir subir, galera. Isso não é trapaça não, né? What? Tipo, não deu tempo nem de eu pular. Não entendi. Ok, agora ficou bem fácil, né? Vixe, meu Deus. Vixe, deu ruim. Complicado, galera. Complicado. E tipo, pra mim achar esse mapa de novo vai ser uma dificuldade pra mim reiniciar ele. Vocês não têm ideia. Pra que eu tô quebrando? Não, agora eu vou ter que botar algum de volta. Tem uma dropada por aí, tem uma ali. Mano, como que eu vou? Calma aí. Difícil. Agora que eu já quebrei. Ah, quase! Agora eu quebrei tudo, agora não tem como passar mais. Já quebrei, deixa eu ver quantos minutos. Tem 3 minutos que eu tô tentando passar essa merda, olha. Uou, passei, caramba, não, essa foi, nossa, essa é um mito, viu, aí eu caio aqui, tá ligado, não, eu perdi as camas, já era, tá bem, parabéns, você passou, nível 2, ah, meu pai, parkour, tá, gente, vocês foram um pouquinho idiota, porque, tipo, a pessoa pode passar por baixo aqui normalmente. Cai. Eu não entendi a ideia de vocês não, mas ok, deixa eu ver o que tem aqui embaixo. Aí, tem... Eu não entendi a ideia de vocês não, velho. Vocês, o criador do mapa aí, teve uma bobagem muito boba. Bem burro. Cara, você, pessoa quando vai fazer um mapa, ela tem que fazer um mapa
que nem fez aqui, só que tipo, não tinha que ter chão ali. Ah, não, concordo com o Cadu. Pensando aqui, senão ia ter que começar o mapa todo de novo se caísse. Concordo com o criador. Vixe! Uou! Nossa! E esse parkour aí, rapaz? Tá, aqui você já me complica, né? Ah, eu não sou parkourzinho assim, galera, então... Ô, velho, na boa, como que esse doido quer que nós passe isso aqui? Tá bem, vamos lá. Ah, pá, calma aí. Era pra se pulasse ali e ficasse, não? Não, na boa, como que faz isso no MCPE, velho? Porque, tipo, você tem que pular girando a tela. Isso é impossível. Você tem que tocar no pulo e girar a tela com um dedo enquanto você tá segurando pra andar no outro. Vacilo, né? Ah, calma aí. Não deu. Ah, desisto. Vou passar direto aqui. Sim, eu tô burlando o mapa, galera. Mas, na verdade, eu só vim pra mostrar o mapa mesmo. É, tipo, só pra mostrar. É, eu vou deixar ele na descrição aí. E tá. Pra que eu peguei esse cara? Ok. Parabéns, você passou. Não, eu não passei não, cara. Escolha um lado. Deixa eu ver qual tá com cara de não tá ruim. Tá, os dois pés tá com a mesma cara. Ok. Ah, mas eu já empurrei os dois carrinhos, né? Bonito isso. Lindo demais. Eu empurrei os dois carrinhos. Vamos lá, então. Aí, eu tenho um carrinho aqui. Passei. Ah, foi muita inteligência. Qual o nome do canal dos criadores do mapa? Putz, velho. Zero hora, hora zero. Zero hora. Não? Ah. Troll. Então é hora zero? É hora zero, olha lá. Eu achei que era zero hora. Parkour do gelo nível 5. Oh, filha da mãe. Ainda mais, eu já sou ruim de parkour. Ainda mais no gelo. Ah, legal. Total sentido de eu passar isso aqui. Oh, dificulte! Vamos lá. Pular direto ali na frente. Boa, Pingu. Nossa! Tá, ali vocês estão apelando só um pouquinho, sabe? Não é muita coisa, né? Vocês só apelaram aqui. Perto. Tipo, como que pula ali, velho? Calma. Se arredar um pouquinho pra cá. Ah, dá pra pular sim. Aí, eu só tinha que chegar mais na beirada. Achei que tava atrás do bloco. Se estivesse atrás dele, não tem jeito, não. Pelo menos que estivesse chegando perto do bloco, ele te puxa e te empurra. Uou, parei na beiradinha. Ah, gelo. Gelo. Tinha que ser gelo. Gelo escorrega. Não, gelo não escorrega, não. Aê, valeu, bloco. Você me ajudou dessa vez. Você tá achando que eu vou passar tudo de novo. Vai achando, viu? Uai. Gelo não dropa água, gente? Não, entendi. Calma aí, só fazer. Ah, tá. Eu coloquei minha placa de pressão. Ok. Ai, ai. Deixa eu botar a peaceful aqui porque minha fome tá baixando. Meu hunger, né? Galera, eu tô meio desanimado, me desculpem, tá? Eu tô meio desanimado, literalmente desanimado, eu não tenho o que explicar. Mas não é por isso que vocês vão ficar sem vídeo. Mas eu pretendo, mas no meu próximo vídeo eu vou estar mais desanimado. Eita, cara. Ok.
que eu vou levar uma placa de pressão comigo, porque dessa última vez eu não ajudou. Ô, véi, na boa, não tem como, né? Não, não tem como não. Eu tô correndo, sendo que é só pular. Olha o cara que tá saindo do mapa. Quê? Eu bati no cima. Ok. Ok. Total. Afinal, qual é o objetivo disso? Cair na água aqui. Ah, tá bom. Nível 6, dente. Parkour. É mapa de TNT Run ou mapa de parkour? Ai, droga, merda, cacete. Vou botar no cativo pra me voltar. Ah, bota de dia mesmo, não dá nada. Espere os minutos carregados. Já tem 15 minutos. Olha, eu escolhi o lado certo na cagada. Esse lado aqui não tinha nada. Interessante. Qual que era o lado do meio? É o que eu passei, né? O lado esquerdo. Saiu do mapa. Ah, tá ok. Sai. Quer saber? Vamos no criativo mesmo, mas sem voar. Ah, eu não tô mudando de queda, né? Uou! Agora o negócio foi da hora aqui, viu? Uou! Se tivesse na sobrevivência, eu não tava com tanta facilidade. Assim. Nossa! No criativo, o cara cai na lava duas vezes. Parabéns. Aí eu passei. Meu Deus, ladrão. Licença. Licença, eu tô com... Voa, caramba. Obrigado por jogar. Twitter, hora zero. Deixe os créditos para o criador. Esse foi o especial de ano. Não sei, tô com... Vou favelar tudo aqui. Vou favelar tudo. Tô nem ligando. Tô favelando mesmo. Mas parabéns ao criador do mapa. Ficou bom, assim. Sinto muito dizer. O TNT Run ficou excelente. Mas fora isso, eu sinto muito dizer. Não ficou muita coisa não. Porque, tipo... Não era difícil. Eu passei ladrando porque eu tô com pressa. Simples. Porque eu sou um lixo. Mas não era difícil, entende? Tinha que estar um pouquinho mais difícil. Mas mesmo assim, parabéns. Ele ficou um bom mapa. E vocês, galera. Então é isso. Espero ter gostado. É, clique em gostei. Você, se você é inscrito, só clique em gostei. Se puder, adiciona seus favoritos. Se você não é inscrito, se inscreve no canal. Então é isso. Falou. Tchau. Hold up.